Shalom, graça e paz. Eu sou o pastor Jefferson Anderson e seja bem-vindo a mais uma oração. Eu quero estar orando pela sua vida. Eu quero apresentar a sua vida a Deus. Eu vou estar orando por você para Deus trazer limpeza sobre a tua vida e purificação em sua vida. Deus vai passar com teu poder. Deus vai te visitar nesta oração. Deus vai te limpar. Deus vai te purificar em nome do Senhor Jesus. Todo mal, todo tipo de assolação vai sair da sua vida e você vai se tornar limpo em nome do Senhor Jesus. Mas antes de nós fazermos esta oração, eu quero trazer uma palavra para a sua meditação que se encontra em Mateus capítulo de número 15, a partir do versículo de número 18, que diz assim: mas o que sai da boca procede do coração, e isso contamina o homem, porque do coração procedem os maus pensamentos, mortes, adultérios, prostituição, furtos, falsos testemunhos e blasfêmias. São estas coisas que contaminam o homem, mas o comer sem lavar as mãos, isso não contamina o homem. Amém e amém. Os fariseus e os escribas estavam questionando o Senhor Jesus, falando para o Senhor Jesus que os seus discípulos não lavavam as mãos. E o Senhor Jesus falou para eles: o que contamina o homem não é a falta de lavar as mãos. O que contamina o homem é os maus pensamentos, os homicídios, é os adultérios, o roubar, as imoralidades sexuais, é os falsos testemunhos e a calúnia. Contaminar o corpo é fazer estas coisas. Não é o que os escribas e os fariseus achavam, que simplesmente lavando a mão e tendo essas práticas ilícitas, segundo o Senhor Jesus e Deus, isto não contaminava, porque estas coisas eles praticavam. E o Senhor Jesus falou para eles, os ensinando: para ser puro, nós precisávamos de não simplesmente lavar as mãos, mas deixar de praticar estas coisas que o Senhor Jesus citou. Eu vou estar orando, apresentando a sua vida a Deus, para Deus trazer limpeza sobre a tua vida, para Deus trazer purificação. Todo mau pensamento que traz coisas ruins, lembranças ruins para a tua vida, te levando para cometer estas coisas aqui citadas nestes versículos, eu vou estar orando e repreendendo, e Deus vai tirar todas essas coisas da sua vida, do seu coração, dos seus pensamentos, em nome do Senhor Jesus. A sua vida vai ser pura. Deus vai te trazer libertação. Deus vai fazer uma restauração completa em sua vida, nesta oração, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração. Se você não é inscrito aqui do canal, se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Se você puder, feche os teus olhos,
coloque as mãos sobre o teu coração e fique em concordância comigo, poderoso Deus e Pai. Em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, eu, juntamente com esta pessoa, entramos, Deus, em tua santíssima presença. Esta pessoa, Deus, que quer uma purificação da sua vida. Esta pessoa, Deus, que quer uma limpeza em sua vida. Em nome do Senhor Jesus, que o Senhor Deus vai passando com teu poder, com tua unção sobre a vida desta pessoa. Vai tirando, Deus, todo pensamento ruim, todo pensamento mau, tudo que tem assolado a mente desta pessoa. Eu repreendo agora. Você que tem trazido pensamentos ruins, você que tem trazido pensamentos maus, vai saindo da vida desta pessoa, vai saindo da mente desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Eu te repreendo agora. Sai, pensamento ruim, sai, pensamentos maus, em nome do Senhor Jesus. Pai, todo pensamento de homicídio vai tirando agora, vai tirando da vida desta pessoa. Todo desejo, Pai, de morte do próximo, todo desejo no coração de vingança, vai saindo da vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Pai, vai atuando com o teu Espírito Santo, com o teu poder, vai tirando, Pai, todo este desejo ruim da vida desta pessoa. Pai, em nome do Senhor Jesus, tire todo o adultério, toda vontade de trair, toda vontade de se prostituir, seja repreendido em nome do Senhor Jesus. Pai, tire todo o mal, todo espírito de pombagira que está levando esta pessoa para o adultério, que está colocando, Deus, esta pessoa em adultério, em nome do Senhor Jesus. Seja repreendido agora, mal, vai saindo da vida desta pessoa, vai saindo, Pai, do casamento desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Pai, tire, Pai, esta vontade, este desejo de roubar, este desejo, Pai, de ter aquilo que não é seu. Pai, em nome do Senhor Jesus, traga o seu renovo, tire todo o mal da vida desta pessoa. Vai repreendendo, Deus, este desejo, Pai, de ter aquilo que não é seu. Vai tirando, Pai, do coração, da mente, em nome do Senhor Jesus. Pai, eu te apresento, Deus, todo desejo de imoralidade sexual. Vai tirando, Pai, toda a imoralidade da vida desta pessoa. Esta pessoa, Deus, que assiste, Pai, pornografia. Esta pessoa, Deus, que entra na internet, está viciado na pornografia e tem desejos de imoralidade sobre a tua vida, até mesmo no seu casamento, em nome do Senhor Jesus. Vai tirando este desejo, vai tirando este mal do coração, dos pensamentos desta pessoa. Vai tirando, Pai, toda malícia, todo mal, toda prostituição e desejo da vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Pai, tire todo falso testemunho, toda mentira da vida desta pessoa. Deus, vai tirando, Pai, toda mentira, todo desejo de falar falsamente, em nome do Senhor Jesus. Pai, tire toda calúnia, todo mal,
Pai, que está sendo colocado na boca, na vida desta pessoa para falar dos outros, em nome do Senhor Jesus. Vai restaurando a mente, os pensamentos, vai tornando esta pessoa limpa, vai tornando esta pessoa pura, em nome do Senhor Jesus. Pai, eu te apresento a cada pedido de oração, a cada pessoa, Pai, que está com seu nome aqui nos comentários. Vai passando, Deus, com teu poder. Vai passando, Pai, com tua unção. Vai passando, Pai, sobre a vida desta pessoa. Vai tirando, Deus, todo desejo maligno, tudo que tem assolado o coração, a mente, os pensamentos desta pessoa, aqui nos comentários, em nome do Senhor Jesus. Vai trazendo a pureza, vai trazendo, Pai, a limpeza da vida desta pessoa. Pai, traga pensamentos bons sobre a vida desta pessoa aqui nos comentários. Vai trazendo, Pai, purificação sobre a vida desta pessoa aqui nos comentários. Vai purificando, Deus, a vida desta pessoa, os pensamentos dela, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor faça a tua restauração completa sobre a vida desta pessoa. Pai, que o Senhor, Deus, traga paz e alegria. Pai, que o Senhor faça novo tudo na vida desta pessoa. A tua restauração seja completa, em nome do Senhor Jesus. É isso que nós te pedimos e já te agradecemos. Amém e amém. Deus te purificou nesta oração. Deus trouxe limpeza para a tua vida nesta oração. Deus, Ele é poderoso para lavar as tuas vestimentas. Deus, Ele já te perdoou, Ele já te sarou. Deus, Ele já te purificou, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho. Se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Deus te abençoe.